Oi gente, tudo bem? Começando mais um vídeo para vocês com muita alegria aqui porque eu tenho vários pacotinhos da loja Lovito que fica dentro da Shopee. E vocês sabem que eu amo comprar roupinhas lá, né? Esses daqui foram recebidos, eu tô muito feliz. Quero muito compartilhar com vocês mostrando os looks completos, com direito a sapatos, bolsas e acessórios. Eu espero muito que vocês gostem, eu vou vestir tudo, mostrar tudo certinho pra vocês. E no final eu vou mostrar também como ativar os cupons de desconto, que tem vários disponíveis pra vocês, tá bom? Da outra vez eu estava ainda conhecendo um pouco as medidas da loja, então acabei pegando o meu número e um número a mais. E algumas roupas ficaram um pouquinho justas, sabe? Mas nada que não desse pra poder usar. Mas dessa vez eu acho que eu acertei. Vou começar mostrando aqui esse primeiro pacotinho. E o primeiro look, gente, eu vou compartilhar com vocês aqui na tela como que fica na modelo, tá bom? Esse look aqui tem um cintinho. E esse eu peguei o tamanho L. Olha, gente, esse vestido ele é assim. E aí você ajusta ele aqui usando esse cintinho aqui. Eu vou vestir agora pra compartilhar com vocês como que vai ficar. Olha, o tecido é maravilhoso, gente. E é isso, bora testar. Montei esse look aqui, gente. Olha como ficou lindo. Lindo demais. Ficou exatamente do meu tamanho. Coloquei aqui, ó, junto com essa bolsinha, né? Que aí fica bem discretinho aqui pra colocar um batomzinho, uma chave. Até mesmo no celular, dependendo, cabe. E aí você fica super chique. Aqui na manguinha, olha, tem essa partezinha aqui que é de elástico. E aí ela regula bem, então você pode tanto usar ela mais pra baixo, quanto também você pode usar mais pra cima, assim. E aí fica ao seu critério. Eu achei aqui que no meio do braço, assim, ó, ficou bem melhor. Regulei aqui, ó, o cintinho. E aí você pode deixar ele mais folgado, ou você pode deixar ele até mais apertadinho. Fiz um lacinho aqui na lateral. Na parte de trás, ó, ficou bem comportado. Tá vendo? Marca bem aqui a cintura, bem comportadinho aqui na parte de trás, ó, pode usar tranquilamente. Então dá pra ir pra vários tipos de eventos, né? Aqui nos meus pés eu coloquei esse sapato azul. E é isso que eu tenho pra falar, gente, 10 de 10 desse vestido, porque ele ficou realmente maravilhoso. Acertei na medida, né? Amei também um tom, então assim, pra mim ficou certinho e tá ótimo. Me diz aí o que vocês acharam. O segundo look é um vestidinho também comprido. E esse vestido aqui, quando eu olhei, eu já me apaixonei. Vou colocar aqui na tela pra vocês verem como que fica na modelo. E é verde, né? Eu tô super na vibe do verde, tô adorando esses tons de cores, assim, bem primavera, sabe? Eu adoro. Esse daqui, gente, eu peguei no tamanho L também. Eu tô me identificando pela etiqueta. Mas se eu estiver olhando errado, eu falo pra vocês, tá bom? Esse vestido, ele é assim. Ele é bem abertinho e ele é transpassado. Tem aqui, ó, um cintinho. Esse cintinho aqui é o que a gente regula aqui na parte da cintura, né? Bora testar. Esse look aqui, gente, chiquérrimo. Quando eu vi esse vestido, eu fiquei apaixonada já de cara. É aquele que ele é transpassadinho, né? Tem um cintinho aqui também, então ele é transpassado aqui na frente. Tem essa partezinha aqui, ó, do ombro. E eu achei que ficou a coisa mais linda. Porque, gente, ele é elegante, sabe? Ó, ele é compridinho, mais compridinho atrás. Aqui na parte da frente, ele tem esse cortezinho aqui, ó. Tá vendo? Essa partezinha aqui. E é um babadinho, então meio que ele fica abertinho e fechado ao mesmo tempo. Super confortável também. Nossa, um paninho super leve, muito gostoso, gente. Estou encantada com essa roupa aqui, ó. Ficou maravilhoso. 10 de 10 também, porque ficou ótimo. Ficou muito bom essa roupa aqui. E eu super amei. Ó, de pertinho ele é assim. Tem esse detalhezinho aqui, esse desenho, tá vendo? Se quiser também pode usar com uma bolsinha, ó. Peguei essa aqui que é tipo uma carteirinha. Também fica muito bom, gente, ó. Botei um brinquinho verde aqui, ó, pra poder combinar. Ó, que ficou também um detalhe super chique. Eu amei demais, gente. O detalhe dele é maravilhoso, maravilhoso. Ó, a parte de trás é assim. E aí bota nos comentários o que vocês acharam, porque eu super amei. Super amei mesmo, ficou a coisa mais linda. E se vocês pensaram que acabaram, vocês estão enganados, porque tem mais um vestido aqui. Eu queria muito um vestido desse, principalmente porque eu vou fazer uma viagem que eu tenho pra compartilhar com vocês. Eu queria muito um vestido nessa vibe, sabe? Pra usar com uma botinha, alguma coisa assim. E é esse modelinho aqui, ó.
A cor dele é linda demais. Ele é assim, tá bem amarrotadinho, né? Mas é por conta da embalagem mesmo. Ó, é nesse tomzinho aqui. Ele fecha com essas preguinhas. Tem gola e é um material muito, muito, muito gostoso. E aí eu só vou conseguir mostrar exatamente pra vocês no corpo, ó. Aqui tem como você regular essa partezinha aqui do braço, né? E olha, gente, como que ficou a coisa mais linda. Deixa eu falar pra vocês, eu não passei o vestido porque meu ferro tá com defeito. E aí eu fiquei com medo de queimar, né, acontecer alguma coisa com ele. Então eu preferi mostrar assim, amarrotadinho mesmo. Mas dá pra ter uma ideia, né, de como que ele ficaria, ó. Gente, bem comportado, ó, bem confortável também. Ó, um tamanho ideal. Ajustei ele aqui com esse cintinho. Fiz um lacinho aqui na lateral, ó. Dobrei aqui as abas, né? Que tem essa partezinha aqui do pulso aqui. Tem pra dobrar esse botãozinho. Ó, todo fechadinho. Tem a gola aqui também. Deixa eu acertar que eu não acertei. E é isso, gente. Assim ficou esse modelo, ó. Olha, gente, ficou lindo demais, eu super amei, aprovadíssimo, 10 de 10, ó, não tenho nem o que falar, a cor é perfeita, o caimento também é maravilhoso, o tecido, gente, é muito gostoso, ele parece um seda, sabe, eu não entendo muito de tecido, então não sei falar pra vocês, né, eu não entendo muito de esses panos de roupa, essas coisas. Ó, esse bolsinho dele aqui é fake, tá, é só um bolso decorativo, aqui na parte de baixo não tem mais bolso. Ele tem essa fendazinha aqui na frente, ó. Aí eu coloquei, gente, uma bota aqui, né? Como deu pra ver, ó. Pra complementar o look. E ele também super combina com outros tipos de sapato, tá? Mas como esse aqui é o estilo que eu quero viajar, né? Eu tenho um lugarzinho pra ir, então vai ficar perfeito pra poder usar lá. E pra complementar o look, eu coloquei aqui, ó, esse brinco aqui maravilhoso, gente, com esse tom aqui de laranja pra misturar aqui com terracota, que ficou a coisa mais linda. Não estou usando bolsa porque não tenho nenhuma bolsa que combine aqui com esse modelo no momento, né? Mas o acessório aqui, ó, já tá ótimo, um cordãozinho aqui de leve também, por ter esse detalhe aqui, não dá pra colocar muitas informações aqui na parte da frente, né? Uma pulseirinha básica, que também tá tampando, mas... de vez em quando aparece. E é isso, gente. Um look perfeito aí pra você curtir aí a sua noite sertaneja, sua... Enfim, gente, vários eventos aí dá pra poder usar. Ó, ser ótimo. Temos aqui um vestido super verão, que também é um vestido longo. Esse daqui, gente, confesso pra vocês que eu já até usei. E bem capaz de vocês já terem visto em algum vídeo por aí, porque as roupas foram chegando assim de pouquinho e a primeira peça que chegou foi esse, né? Eu não aguentei de ansiedade. Ele é lindo, esse daqui eu sei que ficou perfeito. Ele é bem assim, bem estampado, ó, bem maravilhoso. Lindo. Ele tem uma fenda na perna, tem a parte aqui do decote também, ó. E também tem um cintinho, que é esse cinto aqui, a gente consegue também regular aqui na partezinha da cintura, né? Abaixo do busto. Mais um vestido, gente, pra conta, maravilhoso. Olha, esse daqui, ele tem uma fenda aqui na perna, tá? Mas ele fica bem fechadinho, ó, se você quiser. É só na hora do movimento mesmo, se você quiser, tipo, tirar uma foto, né, mais sensual, mais legal, você pode se movimentar dessa forma, ó. Mas se você ficar paradinho assim, tá vendo? Ele não demonstra que tem essa fenda toda. E aí você pode regular também. Aqui ele tem um cintinho, né? Esse daqui não é transpassado, o tamanho dele já é um tamanho normal que te veste. O máximo que você pode fazer é deixar ele mais apertadinho ou mais frouxo com esse cintinho aqui, que é só um detalhe mesmo. Aqui na parte do colo ele tem esse tipo decote aqui, né? Aqui nas costas, ó, é assim, tá vendo? Bem comprido, bem comportadinho. Na parte da frente aqui o comprimento, ó. É igual de trás também, né? Só por conta dessa fenda aqui que acaba aparecendo um pouquinho mais o sapato. Não sei se dá pra vocês verem daí. Ó, tá aparecendo mais o meu sapato. E esse daqui é 10 de 10, gente. Eu confesso pra vocês que se eu tivesse com salto, mais agulha, alguma coisa assim, ele ficaria até mais bonito, até mesmo um escarpão. Mas eu não tenho, é por isso que eu coloquei esse azulzinho aqui, que é diferente também do outro azul que eu já estava usando, ó. Mas também ficou ótimo. E aí com uma bolsinha também fica bem legal. E agora, gente, eu ousei, né? Ousei bastante porque eu pedi um macacão. Eu tenho muito medo de pedir roupas que são peças únicas, tipo macacão, que é só de enfiar assim.
Porque às vezes ele fica bom em cima e fica mais apertado na parte de baixo, né? Diferente de um vestido. Porque um vestido, por exemplo, esse daqui que eu tô vestindo, ó, é só você encaixar no corpo e tudo bem. Se ele não der, ou vai ter porque tá largo, apertado, ou até mesmo comprido ou curto, né? Mas o macacão não, você precisa vestir ele ou pelas pernas. Tem roupas que você só consegue vestir totalmente por cima. Então, tipo assim, é uma coisa que preocupa. Mas eu vou falar pra vocês, deu certo, viu? Porque o tamanho aparentemente cabe. Como que é esse macacão, gente? Ó, tem essa parte aqui dos seios, né? E aí a gente coloca aqui e transpassa ele pra trás. Aqui na partezinha da cintura é mais larguinha, ó. Tá vendo? E aí um detalhe muito lindo, que eu vou deixar passando aqui pra vocês bem aqui do lado, olha. Um detalhe muito lindo que eu achei foi esse daqui, na perna. Porque ele é de amarrar na perna, então eu achei muito interessante, que dá super um detalhe pra você colocar com um salto bem alto. E eu quero muito fazer esse look com vocês. Bora testar! Hora do macacão, 10 de 10, porque eu amei. Gente, ficou num tamanho assim ideal, sabe? Ele ficou justo aqui no tamanho certo pra mim. E aqui, ó, ficou bem larguinho, do jeitinho que eu gosto, pra ficar bem confortável, sabe? Ó, ficou maravilhoso. Ele é transpassado, tá? Então, a gente sobe essas duas abas aqui de cima, transpassa aqui na parte de trás, esse cruzamento aqui. E depois a gente amarra aqui, ó. Aí eu só tenho que ficar acertando, né? Eu nem sei se tá torto aqui agora, porque eu não tô conseguindo ver, né? E aí você vai acertando aqui, ó. É bem folgadinho, gente, bem confortável. Nossa, eu amei demais. E aí pra combinar, eu coloquei esse brinco aqui de estrela, ó. Com os brilhinhos. Que aí ele tem um detalhe preto também. Ó, uma bolsinha preta também fica super chique. Tanto grande quanto pequena. Peguei esse modelinho aqui, ó. Fica maravilhoso, gente. Tem um detalhe aqui na perna que eu tô encantada. Eu tenho que mostrar isso aqui pra vocês. Ó, dá pra ver? Aqui a gente pode dar um lacinho. Eu achei isso aqui muito chique. Ficou lindo demais. Se eu tivesse um salto preto, ficaria perfeito, né? Mas eu não tenho. Aí eu coloquei novamente o azul aqui, que eu já estou usando para todos, ó. Mas ele ficou assim aqui na parte de trás. Fiquei na dúvida? Não, não fiquei. Se tivesse de outras cores, com certeza eu compraria, porque eu gostei bastante, de verdade. E é isso. Agora o que eu tenho aqui, pra quem acompanhou os outros vídeos, viu que eu pedi uma blusinha branca desse mesmo modelo aqui. E a blusa ficou tão linda, gente, que eu me apaixonei. E eu quis pedir também uma rosa, né? E aí eu peguei essa rosinha aqui, que eu achei um rosinha meigo. Blusinha super meiga, bem fofinha, ó. O tonzinho de rosa bem legal também. Esses detalhes aqui, gente, super bacana. Aí aqui eu tô usando por fora, mas também se usar por dentro também fica bem legal. Como eu já usei a branquinha, que vocês já viram aí várias vezes. A branca também é a coisa mais linda, muito linda mesmo. Aí aqui atrás tem esse detalhezinho aqui, como eu falei pra vocês, do botãozinho, mas eu não tô conseguindo prender sozinha, né? E aí ela fica bem fechadinha, bem bonitinha. Eu não consigo mostrar agora pra vocês, mas é assim, ó. Aqui na parte do braço, ó, tem esse babadinho aqui, gente, muito fofo. E um detalhe, aqui na parte da frente, ela é forradinha, né? Ela tem um forro, ó, tá vendo? Tem um forrinho aqui. A parte de trás já é transparente. E aí é bom usar com o sutiã mais clarinho. Acho que vai aparecer menos do que o preto. Eu coloquei um preto, tá vendo? Aí fica aparecendo esse detalhezinho aqui. Ah, e claro, né? 10 de 10, porque eu amei. Esse daqui eu já tinha certeza que eu ia gostar por conta da outra que eu já tinha pego de primeira. E como eu não me contentei, também eu peguei uma azul da mesma blusa. Que eu sou assim, gente, quando eu gosto de alguma coisa, eu quero a coleção inteira, inteira. E aí eu sou assim com vestidos também. Eu tenho até outros vídeos pra fazer pra vocês, só que foi de comprinhas que eu mesma fiz. E eu comprei 4 vestidos de cores diferentes, só que os vestidos são totalmente iguais, são gêmeos. E aí, porque eu gostei muito do modelo. Aquele modelinho de blusa que você se apaixona, né? Eu fico impressionada com a qualidade das roupas da Lovito, gente. É de todo o coração que eu tô falando pra vocês, tá? Não é só por fato de ser propaganda, de estar mostrando pra vocês, ser uma publi, não. É porque realmente é tudo de qualidade. Não tem uma roupa deles. E olha que eu devo ter aqui base de umas 20 e poucas peças. Contando com as duas vezes que já chegaram. Todas são de qualidade. Olha esse detalhe. Essa daqui tem um vezinho aqui no colo, ó, com esse detalhezinho. Aí eu coloquei aqui por dentro da calça, você pode deixar mais jogadinha, ó, tá vendo? Tem os detalhezinhos aqui dos pomponzinhos, né? Nas costas aqui não tem nenhum detalhe nem de fecho nem nada, ó. Ó, zero arrependimento. Nota 10 de 10 com certeza.
Podem comprar sem medo, gente, porque é linda, linda demais. Combina com calça. Aqui eu tô usando um tênisinho branco também. Calça jeans. E aí com short também fica bem bacana, com uma sainha também, dá pra ousar. Gente, eu coloquei um espelho bem aqui atrás de mim, atrás da câmera. Então se por acaso eu ficar desviando o olhar aqui diretamente de vocês, ó, eu tô olhando pra vocês agora, né? Que é pra bolinha da câmera. Mas se por acaso eu olhar meio que assim de lado, ó, assim, eu sei que fica ruim pra vocês que estão assistindo, né? Eu peço até desculpa, porque como se trata de looks, às vezes eu preciso olhar pra ver se realmente tá pegando, aí eu fico meio olhando assim, ó. Tá bom? Então é só por isso mesmo. Mas eu vou tentar olhar diretamente aqui pra vocês. Mais uma blusinha. Essa blusa aqui, ela é branca e tem um detalhe de coração na frente. E aí, quando eu pedi isso daqui, é tamanho L, tá? Quando eu pedi isso daqui, gente, eu imaginei que fosse de um tamanho e chegou desse tamanho aqui, que parece ser enorme. Só que eu testei e eu vi que ficou até um tamanho bom, sabe? Uma gracinha, ó. Ficou um tamanho ótimo. Parecia que ia ficar grande, mas ficou bem larguinha e confortável, gente. Adoro! Tem dias que eu quero usar uma roupa assim mais apertadinha, mas tem vezes que eu quero andar mais largadinha, assim, mais folgada, sabe? Livre à vontade. E nesses dias vai ser o dia que eu vou usar essa blusa aqui, ó. Que delícia, gente. Ó, soltinha. Adorei, ó. Gostei muito também que tampou aqui o meu braço. Atrás ela é assim, simplesinha, sabe? É isso, coloquei com tênis branco, ó. Ficou bem legal, né, gente? Ir pro shopping, passear. E é isso, o que vocês acharam, gente? Eu adorei. Aquele pretinho básico não pode faltar, não é mesmo? E aí eu peguei esse aqui, ó. É um modelinho bem simples, porém elegante. Ó, é bem simplesinha mesmo, não tem detalhe nenhum. Lookzinho com aquele pretinho básico maravilhoso. Blusinha super confortável, gente. Uma gracinha. Você pode usar de vários jeitos. Você pode usar assim, ó, tipo ombro a ombro, desse jeitinho aqui. Também pode usar ela de um ombro só, que é uma aqui em cima, ó. E uma assim, que também fica muito fofinho. E você também pode usar com as duas partes aqui pra cima, ó. Também fica super confortadinho, ó. Ó, não sei se dá pra ver o tipo de tecido que é, mas é muito, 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 muito confortável, ó. E é super maleável, não estraga aqui, ó, se você ficar usando de formas diferentes. Gostei bastante, gente. Super aprovado. 10 de 10. E por último, eu peguei essa blusinha aqui. Eu achei ela bem social, sabe? Então dá pra usar com várias ocasiões. Ela é toda pretinha de poá, né? Com bolinhas brancas. E aí tem essa parte aqui, ó, pra gente poder dar um nó, um laço bem aqui na frente. Como tá aqui na foto da modelo, tá? Aqui no braço, ela tem esse meio que babadinho. E eu achei um detalhe também muito fofo. Dá licença que eu sou uma mulher de negócios. Gente, que blusa maravigold. Amei. Nossa, amei demais. Tô me sentindo super chique, pronta pra uma reunião. Ela amarra aqui no pescoço, ó. Detalhezinho que eu adorei. Você também não precisa amarrar aqui no pescoço se você quiser, tá? Você pode usar com outro detalhe. Você pega isso daqui e amarra pra trás. Ou deixa penduradinho aqui como se fosse um sharpzinho, enfim. Só você abusar aí da criatividade, usar do jeitinho que você quiser. Aqui ela tem, ó, esse babadinho que eu super amei também. Gente, a blusa inteira eu amei. 10 de 10, né? Já vou até dar nota. Atrás ela é assim, mega confortável, bem fresquinha e soltinha também. Eu enfiei aqui pra dentro da calça, coloquei uma calça preta. Saltinho aqui, o mesmo de sempre. E por eu ser uma mulher de negócios, agora eu vou passar pra vocês o meu cupom de desconto, como ativar, gente. É muito fácil, muito prático, você não pode deixar de fazer suas compras usando os meus cupons, porque são benefícios maravilhosos para você adquirir aí uma boa compra e um super descontão no final. É muito facinho, no seu celular você vai entrar no aplicativo da Shopee, se você não tiver baixado, é só baixar bem rapidinho, tá? É esse aplicativo aí com esse símbolo. E aí você vai clicar aqui, ó, vai vir aqui em eu, né, depois de ter feito seu cadastro. Aí você vai abaixar a tela aqui pra baixo, assim, ó, e vai clicar aqui em meus cupons. Prontinho, quando entrar os seus cupons, você vai aqui em inserir código. Clicou, e aí aqui em cima você vai digitar tudo em maiúsculo, LOVEPAN8. Tá bom? Ó, LOVEPAN A8, bem facinho. E aí você vem aqui em aplicar. Vai carregar e pronto. Vai entrar 25% de desconto disponível para você.
Gente, é um super descontão, né? Você não pode perder, além de outros benefícios, porque você também ganha desconto de 15% extra que a Lovito está dando disponível para vocês. Tem os de 25 que é com o meu cupom e também tem frete grátis. Então você não pode perder, gente. Adquire já as suas compras utilizando esses benefícios. Quando você for fechar sua compra, é só você clicar aqui em usar. Ou então você fecha sua compra e antes de finalizar a forma de pagamento, você adiciona clicando nesses 25% ou 15%, o que tiver disponível lá para você, tá bom? No final vai abater um descontão no seu valor total e aí é só aguardar que vai chegar tudo no seu endereço bem certinho. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. E é um prazer enorme poder compartilhar essa alegria com vocês, né? Mais um reconhecimento. Fico muito feliz pela Lovito por me dar essa oportunidade de mostrar para vocês as roupas de qualidade que eles têm. Eu super amei de participar pela segunda vez. E é isso, gente. Estou muito feliz, viu? Deixa o like aqui, gente, porque isso é muito importante para o meu canal, muito importante para o YouTube entregar para outras pessoas o nosso vídeo, que a gente se dedica tanto e o YouTube não tem entregado gente. Então é isso, gente. Deixa um comentário aqui. Vai lá no meu Instagram, que é o @pamelamagalhaes.off. Lá a gente interage bastante, eu faço stories com vocês, boto várias dicas pra lá, mostro comprinhas da Shopee. E é isso, gente. Aguardo vocês lá, viu? Um grande beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!